Pegando aqui, pessoal, a parte de goniômetros. Vamos ver como que funciona a parte aqui de goniômetros. Funciona da seguinte forma. Nós temos aqui os transferidores de graus, que é uma forma mais simples da gente fazer a medição dos ângulos. Onde a gente pode ver que nós temos aqui uma régua graduada na parte externa aqui. Essa régua graduada pode ser em formato de 180 graus. Ou de 360 graus, na mecânica é muito comum esse formato de 180 graus, com uma vareta aqui onde faz a nossa medição. Ele pode ter esse formato ou até mesmo esse formato retangular, com as marcações dos graus aqui e a nossa articulação e a lâmina apoiada aqui no meio certinho. Bem, aqui como é que funciona? Sempre na medição de graus, vocês vão perceber que eu tenho uma medição de um ângulo de um lado, que é um ângulo agudo, e uma medição, se eu tenho um ângulo agudo de um lado, eu tenho um ângulo obtuso do outro lado. O que seria esse ângulo obtuso? É um ângulo maior do que 90 graus. Então, se eu tenho aqui de um lado um ângulo menor que 90 graus, ele é chamado de ângulo agudo, e aí do outro lado eu vou ter um ângulo maior de 90 graus, que é chamado de ângulo obtuso. Ou, se eu tiver com a minha lâmina exatamente no 90 graus certinho, eu vou ter o ângulo reto. Bem, nesse caso aqui, o que nós vamos ter? Como funciona a leitura do nosso transferidor? Primeiramente, vocês vão ter que avaliar a face de encosto. Esse encosto que nós vamos ter aqui na superfície, ele é muito importante, ele tem que estar muito bem apoiado na sua peça. E a sua lâmina, ela vai estar apoiando na parte inclinada que você deseja medir. Quando você fizer esse apoio muito bem feito nas duas faces de medição, você vai dar uma olhadinha aqui no seu ponteiro e vai verificar em qual marcação que ele está mostrando para gente. Nesse caso aqui em especial, o que acontece? Nós temos duas opções de ângulo aqui. Eu tenho a opção de ângulo obtusa, que é esse lado daqui, ó, que seria o ângulo que eu iria mostrar, fazer a leitura nessa parte de fora aqui. E eu tenho a opção do ângulo agudo, que seria essa ponta aqui, que seria a marcação dessa parte daqui até aqui, ó, que seria a leitura desse lado daqui para cá. Muito bem. Como que vai funcionar essa leitura? Olha só. Nós temos aqui um transferidor de graus, onde eu tenho um posicionamento. Eu tenho aqui uma leitura para ser feita deste lado. Este lado aqui, o ângulo, vocês podem perceber que ele está maior do que 90 graus. E o ângulo deste outro lado aqui, ele está um ângulo menor de 90 graus. Então, o ângulo agudo está deste lado e o ângulo obtuso está deste outro lado. E ele está fazendo a seguinte pergunta para mim. Qual é o valor desse ângulo agudo? O ângulo agudo, quando eu olho ele daqui até aqui, eu estou vendo ele nessa parte de cá. Ó. E aqui eu tenho 81, 82 graus. Muito bem. E do outro lado, deste outro lado aqui, que seria o ângulo obtuso, que seria esse ângulo daqui. Se vocês forem ver, eu vou ter que vir aqui, ó. É zero, né? O 180 ficaria sendo zero, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 95, 96, 97, 98 graus. Então vou colocar aqui 98 graus e ele conseguiu fazer um novo desafio para a gente. Olha só, nesse caso agora aqui, ó. Eu vou ter a interpretação deste lado daqui é do ângulo, desse ângulo obtuso que eu tenho aqui, ó, esse ângulo maior. Este outro lado de cá é esse ângulo agudo, que é um ângulo bem mais fino aqui pra gente. Esse ângulo, ele vai ser exatamente o que está sendo mostrado aqui pra gente, ó. Nós temos 5 graus, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 graus. Então, vou colocar para ele aqui 16 graus. Do outro lado, nós vamos ter aqui, ó, 0, aqui dá 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 161, 162, 163, 164. 164 seria a leitura, então, do grau vindo do outro lado. Muito bem.
Dessa forma, então, vamos ver mais um caso aqui. Eu poderia fazer de que forma? A leitura do ângulo agudo, que seria a leitura deste lado daqui. Eu já bato o olho e já vejo que tem 22 graus. Fantástico. E a leitura do ângulo obtuso, eu poderia colocar aqui que até o final aqui ele tem 180 graus, é a volta toda. Então aqui eu tenho 170, 160, aqui eu tenho 150. Então 150 que eu tenho aqui, eu venho contando 150, 155, 156, 157, 158. 158, então também fiz a contagem da forma correta. Muito bom, mais um aqui só para finalizar. Nesse caso aqui eu vou ter ângulo agudo desse lado de cá, onde eu tenho 82 graus, e o ângulo obtuso eu vou ter 90, 95, 96, 97, 98 graus. Muito bem. Dessa forma então a gente conseguiu avaliar muito bem como funciona aqui a parte do transferidor de graus, utilizando apenas grau em grau, sem nenhum tipo de subdivisões. Essa daqui é uma situação bastante importante de vocês se acostumarem. Seguindo adiante, pessoal, nós vamos ter agora o goniômetro. O goniômetro, ele é também um transferidor de graus, porém ele é um transferidor de graus mais sofisticado, onde a gente consegue fazer uma medição muito mais precisa do ângulo nosso. Como que vai funcionar essa parte? Nós vamos ter aqui uma régua. Essa régua aqui, ele tem um parafuso de fixação, porque essa régua ela fica solta e aí você aperta esse parafuso, que é chamado de fixador da régua, e ela fica travadinha. Nós vamos ter aqui um articulador. Nós temos também um parafuso aqui em cima, que é um fixador do articulador, porque senão ele também fica solto, a gente trava ele também. Aí nós temos o disco graduado, que é essa parte que nós temos aqui, onde esse disco graduado, o interessante dele é que ele vai de 0 até 90 graus, depois de 90 até 0, depois de 0 até 90, de 90 até 0. Então ele não tem valores maiores do que 90 graus. Então isso é um item que vocês têm que ficar bastante atentos. Ele sempre vai fazer a medição de um ângulo agudo. Então a gente tem que avaliar muito bem o que a gente está querendo, porque ele vai acabar sempre fazendo a medição do ângulo agudo. Aí se você quiser o outro lado, você precisa acabar fazendo uma continha utilizando as operações sexagesimais. Olha só, aqui nós vamos ter um esquadro. Esse esquadro ele já está fixado no disco graduado, onde esta régua aqui ela gira junto com o articulador. E como que vai funcionar a leitura? Olha só, aqui nós temos o apoio do esquadro, ó, apoiando na peça. Aí a régua vem e apoia justamente onde a gente está querendo fazer a nossa medição. Dá só uma olhada para você ver aqui, ó. A gente tem uma face aqui, ó, pegando na régua, e uma outra face vermelha aqui, ó, apoiando na peça. Então, dessa forma, a gente tem um ângulo aqui de 60 graus, que é um ângulo menor do que 90 graus, um ângulo agudo. Aqui, ó, é o mesmo esquema. O que que vai acontecer? Nós vamos ter aqui a base apoiada nessa superfície do esquadro aqui, ó, e o outra face vindo e apoiando exatamente aqui para a gente também. Nesse caso também um ângulo agudo, menor do que 90 graus. Agora, nesse caso aqui, repare só, ele está pegando um ângulo, uma face da nossa broca, e a outra face da nossa broca está mostrando aqui que vai ter um ângulo de 120 graus. O que que vai acontecer nesse caso em especial? A nossa medição aqui, ela não vai ter a medição de 120 graus. Ela vai ter a medição que vai de 0 até 90 e de 90 até 0 e só. E aí vai questão da gente fazer uma análise. Se eu estou fazendo uma medição que é maior do que 90 graus, aqui muito provavelmente vai estar marcando aí próximo de 30 graus. E aí você tem que olhar e falar assim, bom, 30 graus, eu tenho que somar com mais 90 aqui para a gente poder ter os 120 graus. A gente vai ter que acabar fazendo uma continha demais. Ou utilizar aí uma análise de uma linha de referência na horizontal e por aí segue. Mas aqui, de início, vocês vão acabar verificando que a gente vai ter o ângulo sempre menor do que 90 graus, mostrando no nosso
na nossa régua graduada. Olha só, como que funciona a nossa leitura? A nossa leitura aqui, vocês vão ter que ficar muito ligado na onde que está vindo crescente a nossa marcação de graus. Então, por exemplo, os graus aqui eu tenho ó, 40, 50, 60, 70, e ele então ele está crescente no sentido anti-horário. Ó. Então ele está vindo do 40 vindo para cá, ó, em sentido desse zero aqui. Então eu venho lendo 40 graus, 45, 50, 55, 60. Opa, o zero ó, não chegou no 65, então ele ainda está no 64. Então eu tenho 64 graus, não chegou no 65 ainda. E aí eu continuo a leitura na parte de baixo dele aqui, que seria o nônio. E esse nônio aqui, o que, que ele faz? Ele pega um grau e divide em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 partes. Se você pegar um grau que é exatamente igual a 60 minutos e dividir ele em 12 partes, você vai perceber que vai dar uma marcação de 5 em 5 minutos. Isso quer dizer que cada tracinho aqui embaixo para a gente vai acabar valendo 5 minutos de resolução. Então eu tenho aqui 5, no outro 10, 15, 20, 25, 30 minutos. Nesse caso aqui nós temos então 60 graus, 64 graus e 30 minutos sendo lido no sentido anti-horário. Nessa situação B, vocês podem perceber que o crescimento aqui já está vindo, ó, o sentido crescente já está vindo no sentido horário. Ó. Eu tenho 10, 20, 30, 40, então ele já está vindo no sentido horário. Dessa forma que ele está vindo no sentido horário, a gente vai avaliar aqui, ó, eu tenho 40, 41, 42 graus. 42 graus e eu tenho que vir vendo, porque o zero não bateu certinho em cima do 42, ele passou. Então eu preciso vir vendo aqui, ó, 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos. Então aqui eu vou ter 42 graus e 20 minutos. Dessa forma, então, a gente já tem a leitura nas duas situações, tanto no sentido horário quanto no sentido anti-horário. Nesse caso aqui, que ele não está mostrando para a gente qual é o sentido de leitura, e a gente já vai ter que começar a observar qual é o sentido de leitura. Veja só, nós temos aqui o zero vindo nesse lado aqui, ó, 0, 5, 10, 15, 20. Então ele está crescendo no sentido horário, ó, vindo de encontro a esse zero aqui. Então eu tenho 15, 20, 21, 22, 23, 24 graus. E aí a gente vai dar uma olhadinha na parte de baixo para ver qual tracinho que está coincidindo. E aí ele mostra aqui para a gente ó, que eu tenho 24 graus, 5, 10 minutos. Então a minha leitura ficaria sendo 24 graus e 10 minutos. Qual que seria uma outra situação que eu tenho aqui? Ó? Nessa situação, repare que agora eu tenho a leitura 10 está vindo aqui, ó. E ele está crescendo para esse lado aqui, no sentido anti-horário. Então eu vou ter aqui ó, 1 grau, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 graus. Ele não chegou no 10, ele passou o 9. E aí a gente vem contando aqui embaixo, ó, 5, 10, 15 minutos. Então nessa leitura eu tenho 9 graus e 15 minutos. Olha só, nesse caso aqui, como que a gente sabe qual lado que a gente vai fazer a nossa verificação? Aqui funciona da seguinte forma. Se eu estou vindo fazendo a minha medida deste lado, ó, daqui para cá, eu estou vindo ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 graus. Então, eu já estou vindo no sentido anti-horário. Para fazer a visualização dos minutos, eu continuo a visualização no sentido anti-horário. Se não, eu venho, se eu for contar para este outro lado aqui, a marcação vai dar errada, vai vir um outro valor ao invés do valor correto. Então aqui eu tenho 9 graus e 15 minutos. Você pode perceber que ele está muito próximo do 9 graus.
Se você virasse para o outro lado e jogasse aqui no 45 minutos, essa nossa leitura ela estaria saindo meio errada, porque seria 9 graus e 45 minutos, ele já teria que estar muito próximo do 10. Então você deve seguir sempre o mesmo caminho. Se a gente está vindo no sentido anti-horário, a gente continua a leitura do nônio no sentido anti-horário também. Vamos ver esse quarto aqui como é que está vindo. Ó. Esse quarto ele não tem o zero na parte do anel graduado. Ó. Mas a gente para dar uma olhada e você verifica que ele está vindo crescente nesse sentido aqui. Ó. 30, 35, 40, 45, 50 graus. Olha lá. O zero passou 50 graus e nós temos aqui quantos minutos? Continuando no mesmo sentido aqui, no sentido horário, eu tenho 50 graus, 55, 50 graus, 5 minutos, 10 minutos e 15 minutos. Dessa forma, então, a gente vai ter a leitura final, 50 graus e 15 minutos.